camisa do Fernando do Clutch. Acho que tem um hater no chat. Falou bosta. Eu não gosto de spoiler. Ah, meu Deus do céu. E eu penso que ia vir um bagulho bom. Vê essa bosta dessa arma aqui. Nossa, fiquei até feliz, velho. Pensei, ah, tá bom, veio uma arma boa, não. Vê essa draga dessa PSG aqui. Aí eu disse assim, mimimei. Foi um. Se liga na play, ó. Se liga na play, rapaziada. Ah, o que eu posso falar, né? Se o cara é bom no que faz. Nuzé! Que braba. Mas deixa eu ter o cara da ponte. It's over pro Betinha. Ô, oh, louco, o cara me ajudando aqui. Por isso que eu digo, it's over pro Betinha. Oxi, olha o cara só. Não! Isso é impossível! Não! Eu não acredito nisso, eu não acredito. Não! Isso não é possível, cara! Como? Como que eu... Ah, não! Ih, quero nem saber. Já fez, já fui. Tchau, obrigado. Tamo junto, até a próxima. Mas aí você me pergunta, nossa, você vai fugir da batalha mesmo? Calma, Betinha. Calma. Não tá nada over ainda. Se ele vier atrás de mim, aí sim tá over. Mas calma, enquanto ele não vier atrás de mim, eu tenho um plano. Betinha. Ia pra lá, é? Deve ser pra cá, ó. Vou lá dar uma olhada. Pina menos, meu jovem, pina menos. Rapaz, o cara pina e me dá susto ao mesmo tempo. Esse cara é top. Morreu afogado. Tava bugatão. Aí, ó. E Jimmy, você tá doido? Ei.
tá indo. Ah, tá aqui. Vagabundo, meu busto. Cadê ele? Tá no vulcão. Ah, beleza. Arrombado, não morreu. Manda, faz ele ir pro peixe. Agora morreu. A mira ficou sambando. Por que, que no YouTube gringo a mira fica paradinha? Ele sabe controlar. Ah, eu não sei não. Não. Foi uma irônia. Precisa de glare. Vem na mecânica. Cara, onde? Aqui, ó. Achou? Pinou tudo, cara. O cara fez tudo, mas não acerta no tiro. É, mas ele tava com a perigosa, tá? Sei que não se atentasse, não. Tem cara aqui dentro, não. Ah, tem sim. É JVNQ, tipo... manda salve. Eu ia matar, por isso que você ia morrer, velho. Eu não tomei um tiro. E aí? Tô bola num plano. Eu matei os homens da KM e os pentes ficou tudo dentro da parede. Boa. Tinha mais? Pega tudo. Tem mais? Eu tô te perguntando. É minha fala? Não sei, tô pegando tudo que tá aqui. Cara, você tá no loot dele ou não? Tô, já peguei tudo, tô correndo. É a sua fal, é a sua fal, é. Pega tudo, relaxa, velho, calma. Ih, já tô embora, já tô em casa. Boa, pode ficar com o loot. Eu já ia ficar, independente do que você falasse. Ah, tá. Eu só queria uma água pra tomar. Qual que é a... Da cor. Deixa eu dropar o loot dele que tá dentro da pedra. Calma. Dá curva. Tem outro cara dentro da pedra? Ó, vou dropar aqui. Deixa eu tirar mais a tática. E meu pen de 30. Pega aí, ó. Munição, eu não existo. O corpo do cara. Aqui o buraco. 440 por 1080. As outras são. Vagabundo. Vi. Irmão, só vem, você não vai morrer. Tem um cara de R9 no pulso. Tem um cara tentando me pegar. Um tiro. Tá vindo pela praia. Uhum. Tô vendo. Você vai ver, meu corpo tá laranja. O cara deram um tiro nele e ele pulou. Eu ia pegar ele pop shot. Eu odeio esses caras do pulso, porque nem pra acertar o tiro eles prestam. Phantom, eu não estou te reconhecendo, Phantom. E que parte? Parte da escola? Tá vendo aí? Um só. Aham, aqui na escola. Dois. Tô vendo. Tretando. Boa. Vai lutear, mano. Vai lutear. Tá luteando. Matei. Tem outro na casa preta. Tem um na casa preta. Guilherme vermelho. Eu vi ele passando. Casa preta? Mas pode vir. Atrás de mim? É, caça da casa preta aí. Tô tomando flanqueada. Tem dois caras. Se esconde aí, Tristão.
Conseguisse pegar minhas links. Agora eu já sei tudo matar.